Deita, Saruê. Deita, Saruê. Vou pegar a faca e a panela ali, viu? Vai deitar não? Pera aí, Saruê. Tu vai deitar agora. Pera aí, mano. É não, Saruê, não, rapaz. Vou mexer contigo não, neguinho, é não, meu nego, viu? Jamais, meu filho. Você é mais detector de corno, tá certo? Posso ir embora, é isso. Posso ir embora.